que o Felipe Melo, ele conversou com a imprensa antes do elenco voltar ao Brasil, ainda na Bomboneira. Vamos acompanhar. Eu me rio porque estava vendo que a gente dizia que Felipe Melo se ia cagar em jogar aqui, perdão pela palavra, mas eu estou acostumado a jogar, me encanta jogar na cancha como de Boca, não? Com uma afición, com os hinchas assim tão bonito, cantando todo o partido, me encanta partidos assim. Felipe Melo, então, um bonito espanhol. Entrevista para o Torneios e Competências lá na Argentina. Sim, sim, sim. Bonito espanhol. Ele fala mais umas coisas cabeludas aí, né? Que não tem essa de se borrar, né? Exatamente. Diz que o Palmeiras não tem medo de jogar na Bomboneira. Elogia a torcida argentina. Difícil. Sim, diz que admira a torcida do Boca quando joga, claro, na Bomboneira.